estamos de volta com mais Warhammer 40k Battle Sector. Galera, é o seguinte, eu troquei aqui. Eu dei uma mudada no nosso exército, eu coloquei um carro novo aqui, um Speedster com uma arma mais forte. Eu troquei, tirei um interceptor, coloquei uns milis aqui pra dar porrada nos inimigos. E eu não vou estar levando as Sisters of Battle não, elas são ruins, na moral. Elas ainda não dão um dano bom pra gente levar. Vambora. Cananis Martilia is a stoic woman. I have seen her cut down traitors in front of their families, slain heretics as they scrawl unholy scriptures in their cradles. She is not queasy in the face of bloodshed. She knew what we came here for. She understands clearly our objective to cleanse the synaptic network from this moon. She is also aware, perhaps more than these blood angels, that the true danger of the Tyranids is not in their frontal assaults, but the insidious corruptions they leave behind. While my sisters establish our mission at Angel's Fall, I will accompany the Lieutenant to the Factorum of Kemrenda. It remains abandoned, at least by the locals. No doubt we will find the walls of Kemrenda filled with myriad alien to be purged. Kalian insists there is only one way into the fortress and one way out. It doesn't surprise me these super soldiers remain oblivious to the holes and gutters in which vermin find their entrance. It is not my place to correct the Lieutenant in front of his men, not when he bears the commands of Lord Gilliman on his shoulders. The Primarch himself waits for word of our success. I will not hesitate to bring the Emperor's light to this backwater. There will be no ground left for sin and heresy to fester. Vambora! Portões de Kemrenda! Simbora! Gaunts as far as the eye can see. If I did not know better, I'd think the witless beasts are purposefully holding this location. Undoubtedly the work of that warrior pod. Let's be quick about routing them. We're ill-equipped for a prolonged siege. Vambora. Só tem bicho na porta aqui, cara. Deixa eu ver aqui. O Speedster Terra. Esse aqui é o... Pera aí, o Tornado. Eu queria trocar de lugar. Agora já era, vamos assim mesmo. Ah lá, tô com os buffs de vida dos, dos intercessores. Vem aqui. Manda o tancão na frente. Abra os portões de Kemrenda. Vamos abrir os portões. 88%. Caraca, sobrou um. Morre. Morreu. Vamos manter aqui na frente o nosso tanque. Eu tenho que tacar uma granada ali. Não, não vai rolar, não. Esses vão vir por aqui. Eu acho que eles vão vir por aqui por trás, os Romagantes. Tá, eu acho que eu consigo fazer um Overwatch aqui. Overwatch set. E acertar o bicho quando ele passar. Mas vamos atirar nele pelo canto aqui. Firing on the enemy. With speed. In every shadow I find heresy. Eu vou meter uma granada aqui, mano. Granada é muito boa pra matar os tiranides. I am the sword of Sanguinius. Vamos ver aqui o dano que vai dar. 25. Olha! Matar os lá de trás. Grenade! Sobrou dois. Três, na verdade. Aí é complicated, né? 91. Purge the unclean. Cara,
caramba, essa mulher não é muito boa, não. Ela só é boa pra buffar, né? E ela ganha devoção quando ela apanha dos inimigos, entendi. Ela é pra isso, então. Ela é uma espécie de suporte que... que serve pra dar dano também. Acho que ela seria boa apenas com as sisters dela, né? Vamos lá, veículo. 80% será que mata? Olha! Então é isso que esse Speedster faz? Esse Speedster tem um canhão pra curto alcance e um pra longo alcance. Interessante. Caramba, muito bom, gostei. Eu vou trazer sempre um desse comigo nas missões. Not even death will stop me. Vem cá. Our presence here means we have already won. Como é que eu abro esses portões aqui, hein, jogo? Como é que eu abro isso aqui, joguinho? They cannot stop me. Granada naquele ali que tá atrás. Vamos lá. Nossa, é muito dano. É muito dano, bombardeio. Vamos meter tiro aqui. The blood waits. Vou vir direto pra cá pra me curar. Victory is inevitable. Overwatch aqui na frente. We are the lords of the assault doctrine. Vou ficar aqui atrás com os caras da mochila. We are the sons of Sanguinius. What needs fixing? On my way. Pra cá, pronto. Esses caras vão ter que vir pra cá, então meio que... They will regret coming this close. Meio que eles vão estar... Eu vou estar esperando eles, vamos lá. Vamos ver se eles vão andar. Ah, foi pro outro lado, filho da puta! Morreu. Ah, acabamos com eles. Do not bow to their attacks. We will not break. Ei, vai bater. Ah, tem do lado também, cara. Eu não sabia. É legal jogar um jogo de Warhammer 40k onde você tem as adeptas sororitas, os Technomarines e os Blood Angels juntos. É legal pra caramba, né? Não é todo jogo que eles misturam os personagens. Seria legal se o próximo Total War fosse no universo 40k. Só que como eles vão fazer pro jogo funcionar, aí é uma parada doida, né? Meu carrinho já era aqui. Explodiram meu carrinho. Caramba, eu não sabia que tinha inimigo na lateral, né? Beleza, eu perdi um carrinho já. Vieram pela frente. Acho que acabou. Nossa senhora, cara! Se enterrou, que filha da puta! Beleza, vamos ter que focar ele.
Nossa, quanto tiro! Mais um! Cara, que missão é essa, cara? Ele vai matar esses carinhas aqui. Nossa! Bateu no robô. Nada a ver. Caralho, que filha da puta. I go where I am needed. The blood is strong. Do not falter. Dá socão aqui, acho que vale a pena, não vale? Vamos lá. Range plasma on your request. Nossa, é muito. Caralho! I will never tire. É muita vida, cara, que a gente perde. Então vim aqui. Vou ter que bater nele. Aê, já posso sair. 84. Eu acho que é bom matar os pequenininhos ali, não é? Porque esse daqui ataca uma vez só, né? The Defensor Angelica stands with you. Vamos vir aqui. Vamos dar porrada naqueles ali. To the sky, brothers. Assault terminators. Esses aqui batem de volta, né? Se a gente der porrada, mas vamos lá. Close combat support. Nossa, é muito dano, cara. I wish to test their strength. Aê, morreu. Beleza, pelo menos essa emboscada a gente acerta, né? Vamos vir aqui atrás, vamos ajudar aqui. Eu não vou perder meu tempo batendo nos outros, vou bater só no chefão aqui, no grandão. Só nas costas. Boa. Caralho. On my honor. 82%, 82%, vamos lá. Agora finaliza aqui. Beleza, eu consegui matar bastante com a metralhadora. Faz aquela limpa bolada, né? Vamos pra cá. Um, dois, três. Engaging the enemy. Beleza, finalizados. Aqui é só manter aqui. Estamos seguros aqui. Como é que abre o portão, hein? Como é que abre esse portão aqui? Alguém tem que voar até aqui? Acho que alguém tem que voar até ali, né? Pra abrir o portão. We are the blood blades of Skyfall. Depois eu vou ver isso. Alguém tem que passar por aqui e voar até ali. Acho que alguém com a mochila, né? Tech Marine standing by. 70%. Vamos vir pra cá, se aproximar dos inimigos aqui. Mata. Beleza, matou. Muito dano. Little left in this universe that I have not witnessed. Hellblasters awaiting target. Vamos lá. Who tests my conviction? Olha o dano, cara. Caramba, é muito dano, cara. Catherine's footsteps. Vale muito a pena você ter um de plasma, né, no grupo.
Vamos buffar aqui. Porrada. With certainty. Ganha mais ponto. Our blood ignites. E finaliza. Perfeito. Eu poderia atirar aqui? Poderia, mas acho que vale mais a pena matar o... os termagantes aqui, porque eles vão dar um trabalho maior. Vamos lá. Eu acho que a gente tem que lutar até dar tempo de abrir o portão, galera. Do que abrir o portão, a gente faz um objetivo. My faith is strong. Conserta aqui. Aqui eu acho que eu vou focar o bichão aqui. Vamos lá. Não tem como ele me atacar nesse ângulo aqui, né? Acho que não ataca, não. Vamos prender ele aqui. Fazer ele atacar o nosso tanque. Será que ele morre? Nossa, morreu, cara. Que sorte, hein? I'll keep an eye out. Eu não curei o bicho ali com o meu Tecnomarine. Ah lá, tem bicho aqui. I hear something. Tem bicho dentro da cidade, eu não sabia. Meu! Tem um Exocrine lá em cima, cara. Caralho, vai ter que ser com um herói, vai ter que ser com um capitão. Tem outro. Fudeu. Ah, o tanque não perde vida. Vamos ter que usar os caras da mochila. Vão lá, pequenininhos. Pulem. Coitadinhos. Cosquinha. Faz cócegas. Aí esses aqui correram, olha. I have faced better. Mata. Sobrou um ainda, cara. Tá de sacanagem, porra. Ah, bloqueei. Vamos lá. Você cura. Eu esqueci de mandar você curar. Eu não vou ter como ir lá do jeito que eu quero. Então eu vou ter que ficar esperando pra pular lá em cima. Aí é foda. Esses aqui também não conseguem pular. Vamos ficar aqui embaixo. Quando a gente puder pular, eu vou lá em cima. Vou matar todo mundo ali, mano. Ah! Eu posso teleportar, não posso? Vamos lá, vamos ver se vale a pena. Nossa, cheio de bicho aqui dentro, cara. Abriu os portões. Só que abriu os portões de um lado só, né? Aí é foda, né? No mercy.
Caramba, a gente apanhou. A gente vai apanhar de todos esses bichos aqui que estão aqui em cima. Vamos ter que aguentar até a gente poder pular ali com o nosso personagem. Kill zone set. Trust in your armor to turn their blades. Fire support. Pra cá. Aqui, quem que vai abrir o portão pra gente aqui? Vão ter que ser esses arcanjos aqui, né? Vão ter que ser esses caras aqui. Need a scout? Lá em cima não vai. Inimigo completamente seguro ali. Got it. Então vem pra cá. Vem pra cá todo mundo. I am the Imperium's shield. Dois turnos. Ah, merdinhas. Vem pra cá. Não tem como acertar ninguém. Vamos ter que terminar o turno parado aqui, porque não tem pra onde ir. The Sanguinary Priesthood serves the will of the chapter. Ah, eles são fracos, esses caras. Eles dão um dano bom, mas eles não conseguem matar os Terminadores, não. Olha, eles viram pela frente agora? Esse é o Prime. Cara, não tira nem de Prime, mano. Tem que matar o Prime. Se a gente não matar o Prime, fodeu. Senão ele bufa todo mundo com o líder. Líder sináptico. Olha lá eles dando a volta aqui. Eu vou subir e vou abrir o portão ali. Não tem ângulo pra atirar em mim, eles estão bugados. Indo pra um lado e pro outro, tadinhos. Tem outro Prime aqui, olha isso. Maluco. No que abrir o portão vai ser tipo o Black Friday, né? Vai sair um monte de gente vindo pra cima com fome. Olha isso, cara. Quantidade de Romagante aqui. Tem um Termagante aqui esperando na porta. Estátua bugada aqui. Ah, já foi, passou. Estátua tava flutuando ali. Quem viu, viu. Beleza, um sobreviveu aqui, hein? O cara é resistente. Nossa, tadinho do ex do bicho aqui. Esse aqui também tem líder sina... Ah, não, ele tem conectado. Que é um buff. Toma uma porrada nas costas. Eu vou matar esse bicho aqui. Vou meio que tentar ficar longe do range desse bicho aqui. Ele vai me matar. My fury will be fast. Tá, vamos subir aqui. Gene Stealers. Pray they have not had the opportunity to fester within. Beleza. Sanguinius watches over us. Vamos dar porrada aqui e vir rezar pra não morrer.
O bom de enfrentar o Exocrine é que ele é fraco contra a porrada, né? Se esse Exocrine se buffar, ele morre. Acho que eu vou pra cima, cara. Não tô com medo, não, vai. Eu vou pra cima com os violentadores aqui, exterminadores de ataque. E ficar esperando os caras atacarem a gente. Vamos lá. Serra no chefão. Nossa, quase matou. Faltou um tapinha pra matar ele. As you say. Move it. Mata, pronto, acabou. Agora esse buff que os caras deveriam ter, eles não vão ter mais. Not even death will stop me. Eu acho que eles não vão ter mais buff nenhum, né? On my way. The blood is strong. Do not falter. We are the lords of the assault doctrine. We fight and we die for the Imperium. Romba Genesis. É esse o bicho que ela tinha falado. Esse bicho parece ser perigoso, cara. Não vou querer enfrentar esse bicho de frente, não. Vamos matar aqui. Pelo menos não enfrentar ele com todo mundo, né? Ah, o cara atirou em dois bichos diferentes, cara. Aí é sacanagem. Destination confirmed. Cem por cento de dano. Acho que eu vou só atirar normal. Opening fire. Ah, queria ter matado o outro. É uma pena. I wish I could have killed the other one. We are just and righteous. Meu inglês é tão bom. 70%, 59%. Vamos atirar aqui. Olha que maravilha. Essas unidades são muito boas, cara. Com plasma. Eu devia ter upado eles antes. Eles matam os heróis tiranides, a porra toda. There will be poetry to that dance. Vamos vir aqui. Let's open the portão. A gente vai apanhar, galera. Eu já aviso logo que a gente vai apanhar aqui. Não tem como atacar mais, não. Vamos ficar parado aqui. A gente vai tomar uma surra, mano. Ready for recon. On the move. 75, 80, 75. Tem um Prime na escada. Vamos ver o negócio aqui. A tosse voltando, carai. Vem pra cá. Beleza, eu tô na posição correta aqui. 40, 78, 73. Acho que eu vou atirar no guerreiro aqui, vamos lá. Ah, mata.
Ah, morreu. Ótimo. Perfeito. Ah, mulher. Bufa. Todo mundo. Ela podia ter bufado mais, hein? Eu sou burro, eu podia ter bufado antes. Eu tô esquecendo de usar os bonecos que bufam. Tô fazendo muita cagada, mano. Usar a parada de dano aqui vai dar merda. Então vamos atirar normal. Eu vou guardar pro Prime a sobrecarga da arma. Cara, a chance de crítico desses malucos é alta, hein? Vamos lá. Beleza. Got it. Acho que é isso. Vamos só passar aqui. Caramba, fizemos a limpa no portão, cara. E o Prime veio direto aqui. Push them back. Caralho. Matou um. Vai atacar de novo, filho da puta. Matou meus amiguinhos. Caralho, de novo. Patience, brothers. Their time will come. Caralho, eles terminou um batalhão inteiro. Esses aqui de cima vão matar também. Nossa, dei sorte. Se pega no de trás, eles resetam e matam da frente. Beleza. Tem bicho atrás. Ah, tá de sacanagem, cara. Começou a aparecer bicho atrás também. Para de spawnar bicho. Ei, vai apanhar. Se ele não matar nenhum exterminador, ele morre. Errou! Que trouxa, mano. Ele recuou e errou o ataque. Eu acho que ele vai se buffar, esse Exocrine. Tenho quase certeza. Ah, esse aqui buffou. Esse aqui entendeu o recado. Esse aqui vai matar a gente. Fudeu. Dano em área. Puf. Errou! Não. Ok, beleza. Eu superestimei o meu inimigo. Eu achei que ele fosse melhor do que eu e ele é burro. Sanguinius guides every strike.
Victory is inevitable. Atrás eu acho que não tem muito o que fazer, né? Vamos matar aqui o que sobrou. Target acquired. On our way. Porrada. What needs fixing? Eu tô com aquele debuff. Eu vou matar esse cara na porrada. Porra, mas é sacanagem, né? Sobrou um ainda. Mata aqui. Pronto. Dá pra atirar nele? Eu vou bater nele. Não vim aqui com o meu herói. Perfeito, granada. Past, future. There is only service to the Emperor. Tem mais termagantes ali do lado. Não tem problema, a gente anda devagar. Vamos esconder aqui atrás pra não tomar tiro. Vamos vir aqui curar os caras. Caralho, tem mais guerreiros ali no fundo, cara. Aí é foda. Yes. Aí é foeda, meu brother. Whatever the angel requires. My duty is service. For the Imperium! Agora é aqui. Esse Prime deu trabalho, hein? Matou tudo. Eu tenho que matar os pequenininhos. Não dá pra deixar os termagantes atirar, não. Eita! Reseta. Mata tudo. Vamos vir aqui, vamos bater no Prime. Tomara que ele não revide um dano alto. Né? Nossa, essa mulher é forte, cara. Caralho, ele é mais forte do que ela. Vamos atirar aqui nele. 60%. Não dá dano. Vamos lá. Ai, morreu um. A arma do cara sobrecarregou e matou ele. Caramba, dá pra subir com o tanque aqui? Simbora. O tanque subindo a escadinha. Vamos lá. Seguinte, eu não vou matar ninguém aqui com os guerreiros. Mas talvez eu consiga matar o... Putz, os guerreiros não matam ninguém, agora que eu tô vendo. Acho que eu vou bater mesmo assim, não tô nem aí, mano. Bufa aqui. Aumenta a precisão, chance de crítico e bate mesmo assim, porque... Uai. Ativou duas vezes o buff. Vamos lá. Nossa. Matou um. Será que resetou? Não resetou.
Resetou! Eu pensei que não fosse resetar. Mata. Conseguimos. Vamos ficar colado com o Exocrine agora. Pra ele não conseguir atirar. Rapaz, tá detonando os bichos aqui. Hellblasters awaiting target. We are detonating the enemies. Falta 5, né? 1, 2, 3. Ué, cadê? Ah, falta os de lá de trás. Beleza. Got it. Vamos vir pra cá. É isso. Vamos conseguir aqui. Se ele andar, ele vai apanhar, né? Aquele ali em cima. Eu perdi uma unidade de intercessores. Acho que interceptou, né? E perdi um jeepzinho terrestre. Um land speeder. Maldição. Atira à vontade. Atira. Não vai matar ninguém. Eu curei eles. Ah, mano, surgiu mais bicho. Porra. Mais bicho, cara. Tomou. Nossa, tomou. Só critão na bunda. Se atirar, vai errar. Vai bater. Aí, matou um, cara. Ah, tem uma habilidade aqui que é útil. Ô, caralho, bugou. Aí, desativa aqui. Cria um esquadrão de unidades do espaço. Acho que esse daqui é útil. Ó. Cadê? A habilidade bugou. Mano, bugou. Bugou a habilidade. Eu queria agradecer ao jogo por ter bugado aí, hein? Bugou a habilidade, simplesmente não foi a skill. Eles estão aqui. Aparentemente o esquadrão de ataque tá aqui, mas... tem um bug visual e eles não atacaram, olha que legal. The blood of Sanguinius flows in my veins. Cara, não é possível, velho. Deixa eu ver se dá pra ver aqui. Ah, agora tá vendo. Agora tá aparecendo aqui. Só que eles parecem que estão caindo, né? Não parece que eles estão normal aqui. Nem buffar eu consigo. Deu um bug fodido visual aqui, né? The sky belongs to us. Tomara que eles consigam atacar. Agora dá, agora dá, agora dá pra atacar. Vamos lá. Ué, não dá? Que estranho, cara. Tá bugado aqui. Beleza. Tech Marine standing by. Thank you.
Mata. Beleza, agora falta 8. Cara, é aquilo, né? Plasma fire support ready. Race through discipline. Mata. I will have you back up in no time. The power of the Omnisire. We can handle it. Vou buffar armadura nos caras aqui. E vou atirar nos Romagaunt. Será que eu dou mais dano se eu vier pra frente? Vamos vir aqui. Não aumenta 79%. É, e a skill tá bugada até agora. Não adianta. Será que se eu andar ele desbuga? Vamos ver. Meu Deus, eu não consigo selecionar. Eu não consigo selecionar, o cara tá bugado até agora. É complication assim, né? Esses aqui já atiraram, vamos vir pra cá. Sanguinius, watch over us. Não vai matar. Ah, filho da puta, matou o último dos meus carinhas aqui. Talvez eu não consiga fazer a limpa. Vamos vir direto pra cá, então. Ajudar eles aqui desse lado. Era pra ter acabado essa porra há muito tempo, hein? Os caras emboscaram a gente e enganaram a gente aqui. Aqui em cima dá pra matar. No próximo turno eu mato ele. Opa! Não, não matou, não. Mas o dano foi mais ou menos. Acho que eu vou embora daqui, né? Vamos lá. Vou tentar atirar desse range aqui. E talvez o dano seja alto. Vamos lá. 24%, mas se acertar, morre. Vamos lá. Close combat support. Não dá pra andar. Os caras bugaram completamente aqui, mano. Tem que fazer não. My fury will be fast. Vou ter que descer andando agora. Com esses caras aqui da garra. Aí é foda, né? Vamos lá. Victory for the Blood Blades. Victory for Skyfall. Não dá pra finalizar o turno. Ah, os caras desceram. Assault Marines ready. Desceram. Deu algum bug estranho. Ali, tá de novo bugado. Estranho isso, né? Sacrifice will have meaning.
taking fire! Não matou ninguém. Esses grandões são um problema. Ah, fodeu. Agora vai resetar o pontinho, vai atacar. Ah, filho da puta. Beleza, mata essa... Ah, não resetou não. Ah, não resetou nada não. Eu não sei se a gente deu sorte ou azar. Vamos vir por trás aqui. Por trás dos guerreiros. Olha o campo de batalha, mano. Cheio de corpo de tiranide. Beleza, deu certo aqui. Não posso selecionar outro comando aqui, né? Vou curar os caras aqui. Vou serrar os amiguinhos aqui. Granada. Bufa. Eu não queria voar, mas vou ter que... Não, não vou conseguir voar não, vou apanhar se eu fizer isso. Vamos bater nesses caras aqui. Nossa, não matou. Aí não, né? Por pouco não matou os caras que eu queria. Não, vim aqui no meio. When the day is darkest, we prevail through control. Derruba. Derruba aqui. Boa, morreu. Danificamos eles o suficiente para eles causarem pouco dano. Ele não morreu. Não é possível, cara. Sacanagem. Vamos atirar lá atrás. A tosse tá voltando, cara. Quanto mais tempo demora a matar, volta a tosse. The Sanguinary Priesthood serves the will of the chapter. By your command. Not even death will stop me. Opening fire. Morreu. Tive que gastar munição com ele, cara. Não caía. Tive que gastar um tirinho ali. Bom, sobraram três, né? Um, dois e o último deve estar do outro lado. Que é o grandão imortal. Boa. Race through discipline. Hellblasters awaiting target. Hellblasters não vão acertar nada aqui. Mas eu vou correr pra cá mesmo assim. Vai que... Tá muito longe, nem rola. Tá muito longe, não vai rolar. Cadê? Vamos lá.
Pronto, acabou. Que merda, cara. Que demora, cara. Às vezes eu acho que eles querem que a gente seja Space Marine pra zerar esse jogo aqui. Se você for um humano normal, tu não zera Battle Sector. Forever watching. Ah, matou, vai resetar. Taking fire. Taking fire. Their death is our only option. Plasma coils fully overcharged. Morre. Acabou. That's the last of them out here. Maluco. I've no doubt more are hiding within these walls. With luck, they have not yet had time to nest and hide among the people of your moon. Let us proceed, Lieutenant. We have abominations to purge. Não tinha missão secundária, né? Só tinha a missão principal. Vamos pegar mais um carrinho aqui. E quem é que morreu? O interceptor tinha morrido. Vamos repor. E vamos repor também com... mais um voador aqui. We are the lords of the assault, don't beleza. We? Bom, galera. Eu vou encerrar por aqui. No próximo vídeo a gente vai matar esses rouba-genes na ninhada deles, beleza? Ah, não. Pera aí. Antes que eu me esqueça, né? A gente sempre dá upgrade nos personagens aqui. Eu não vou usar as adeptas. Eu vou usar mais máquinas e tudo mais. Eu posso colocar um lança-chamas aqui no meu Speedster. Vamos colocar. Aí sobrou aqui do Hellblaster. Predador de Baal, né? Beleza, eu peguei um lança-chamas pesado pro meu Speedster Tornado, que é aquele novo. E peguei uma skill nova de andar. De andar pro nosso canhão. E depois eu vou pegar o tiro aqui, que é muito mais poderoso. E é isso, depois acho que eu vou estar upando os personagens aqui do Hellblaster, que é a arma de plasma. Talvez eu dê uns upgrades no nosso personagem aqui, que é o médico, mas acho que eu vou voltar a focar no capitão pra pegar uns bônus maneiros aqui. Pegar coisas pra ele, tipo o banner, pegar a granada crack, lança-chamas de mão, esse tipo de coisa. Fui!